de venda, mas a Dornia para cima de Jonathan, até que na fio, para longo, Godinho na fio! Faz super gole! Valmir na fio, minuto 12 da PES! 2 a 0, Escandia! E gole em breco Luasham, e Valmir na fio! E Kunderson Brazas da Escandia! A renda realizou em breco lista, na fio, porta a sua esquadra, na vantagem, 2 a 0.